Segurem! Segura a cabeça! Isso! Estamos quase lá. Segura! Segura, vamos! Segura! Segura. Nadie. Nadie. Como foi? A cirurgia foi um sucesso. Nissina e Nana protegeram o sumo sacerdote e ele sobreviveu. E eu já posso ver o meu tio? Por enquanto, não. Mas por que não? Nadie, calma. Ouve primeiro, Sadai. Agora que a operação terminou, ele dormiu. Foi melhor para ele. Assim não irá sofrer com o scalpo que fizemos para levantar o couro cabeludo. Vão para suas casas. Kisari precisa de muito repouso. Amanhã talvez ele possa receber visitas, mas antes eu preciso ver como é que ele vai reagir. Nadie, o importante é que, por enquanto, seu tio está fora de perigo. Por favor! Silêncio! O que estou tentando fazer, os sacerdotes entenderem, é que precisamos estar preparados para o pior. Só isso. Ainda acho melhor esperar o que Sagai vai dizer depois da cirurgia. Senhores, qualquer decisão que tomarmos agora pode ser precipitada. Acontece que nossa obrigação é pensar desde já no que fazer se Kisari ficar incapacitado de cumprir suas funções. Ou até mesmo morrer. Sagai! Notícias de Kisari? A cirurgia foi um sucesso. Kisari tem grandes chances de sobreviver. Viva Kisari! Kisari é forte! Purinana! Kisari? Kisari, meu amigo. Kisari. Nana. Kisari. Piscada. Kisari. Kisari. Você está me vendo? Pisca pra mim. Isso. Confirma. Pisca pra mim. Isso. Pisca. Que está consciente. Apesar do susto, o sumo sacerdote vai sair dessa com vida. Não tenho dúvidas. Que foi? Tá vivo? Parece uma estátua. Não consegui dormir a noite inteira. Justo você, que dorme feito uma pedra e ronca feito um javali? Ah, foi por isso que eu consegui dormir bem essa noite. Não brinca com isso, Nidana. Fala sério. Eu sinto que os deuses vão me castigar se eu não contar o que sei, se eu não disser o que vi. Você nem sabe se viu. Morab empurrou Kisari pelas escadarias do zigurate. Nunca mais repita isso. Nunca mais, entendeu? Tudo que nós temos é graças a Morab. Se Kisari morrer, Morab será o sumo sacerdote. E isso é ótimo para nossa família. Portanto, bico fechado. Que triste te ver assim, Kisari. Respirando, eu quero dizer, seria tão mais fácil se você já tivesse ido pro Vale dos Mortos.
Por que se apegar tanto assim à vida? Mas aceito o desafio. Termino o que comecei. Adeus, meu caro. Pena que tenha que ser dessa forma. Mas para que eu viva, você tem que morrer. Morre, miserável! Vá para um dos mortos e deixa a gente em paz! Não! Espera! Me ajuda, Quintino! Eu entrei no chão, pensei que estava agitado, tendo espasmos. Acho que estava tendo dificuldade para respirar. Me ajude a colocá-lo de lado. Essa posição vai ser melhor para ele. Não é melhor chamar Sakai? Não. Me parece que ele está melhorando. Mas isso... Isso não deveria estar aqui. Você disse que ele estava com dificuldade de respirar? Foi. Percebi assim que entrei. É estranho. Sagai me disse que Kisari estava se recuperando bem. Bom, dentro do possível. Eu não tenho os conhecimentos de um Asu como Sagai. Mas acho que recaídas acontecem. Ainda bem que você entrou. Me ajudou a melhorar a respiração de Kisari. Todos nós torcemos para que ele se recupere o mais rápido possível. Assim espero. Se precisar de alguma coisa, qualquer coisa, é só chamar.